Figurou uma fila no seu sonho. No card deste vídeo eu tenho uma playlist Sonhos com Fila. Dê uma olhada porque os vídeos vêm a somar na busca pelo aumento do seu saber. O internauta compartilhou conosco o seguinte: sonhei que eu estava numa fila e tinha uma pessoa só na minha frente. Eu estava aguardando. É provável que o seu sonho seja um incentivo da parte subconsciente da sua psique para que você continue firme. Não desista, porque algo está muito próximo de chegar em suas mãos. Você pode estar um pouco ocioso para conseguir algo. E o sonho, ele vem na linguagem arquetípica codificada. Provavelmente é essa mensagem aí que você recebeu. Não desista, porque está muito próximo de se concretizar algo pelo qual você lutou, algo pelo qual você se esforçou, algo pelo qual você empreendeu seu talento, a sua aptidão. Alegre-se e agradeça de coração, porque aquele ditado que diz assim: quem espera alcança, vem bem a calhar na interpretação do seu sonho. Agora eu quero que você alargue um belo sorriso no seu rosto, porque quando você vem para o meu canal, seu pavilhão mental vai clareando mais e mais à medida que você se permite ser iluminada, porque o escopo do meu trabalho prospecta bem para todos o amor cristão que desconhece limites e fronteiras. Obrigado por seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue bem. E bote um sorriso largo no seu rosto, porque se você chegou no meu canal, prova que vocês são sim os sonhadores mais amados da Via Láctea, porque o meu trabalho eu faço sempre com muito, muito amor. Muita gratidão por assistir aos meus vídeos.